Então, olá a todos, sejam muito bem-vindos a mais um vlogzinho do meu dia. Domingo, ainda não sei se vou treinar, não faço ideia, mas já comi um pequeno almoço. Fiz uma experiência, basicamente um bolinho de air fryer. Eu decidi fazer na air fryer, mas também dá para fazer no micro-ondas, de cenoura, muito básico, como vocês viram. Só leva um ovo, 50 gramas de claras de ovo, um bocado de cenoura, e eu coloquei tipo mais ou menos meia cenoura, destas assim. 7 Yummy Drops de sabor, não é baunilha, mas faz o mesmo efeito basicamente, e 30 gramas de flocos de aveia. Triturei tudo, adicionei um bocadinho de fermento em pó e uma colher de café de xantana para engrossar a massa, por acaso aquilo faz maravilhas, e para cozer fica mesmo fofo, esqueçam, adoro. Triturei, não é obrigatório, atenção, mas triturei isso tudo e levei na air fryer, pus 10 minutos aqui, mas eu depois vi que faltava cozer um bocadinho, por isso pus mais 3 minutos, por isso é mais ou menos 13, 14 minutos para fazer o bolinho, e depois coloquei como topping de chocolate derretido e está. Para acompanhar, bebi o meu leitinho com café, desta vez estou a beber porque tenho este café, o chicória do Lidl para gastar, porque já comprei no ano passado, e para não estragar estou a usá-lo, porque normalmente eu tiro da máquina, como vocês sabem, mas pronto, para não estragar tenho usado ultimamente. E pronto, este foi o meu pequeno almoço, foi uma coisa muito simples, foi basicamente uma experiência para ver se corre bem, para depois gravar vídeo para o Instagram desta receitinha. Anúncios a fazer. Primeiro anúncio, ponto número 1, o e-bookzinho outonal já está disponível para quem ainda não viu. É um e-book com 6 receitas, tens basicamente tarte de noz pecan, tens o chocolate quente com especiarias, proteico também, tens umas panquecas de pera maravilhosas, rabanadas de maçã, tem um bolo de abóbora e noz muito bom, e finalmente qual é o outro? Tem umas papas, tipo cheesecake de Dióspiro, como é que se diz, também nesse mini e-book. É um e-book com um valorzinho simbólico, 4 eurinhos. Para quem quiser comprar, tem o link na descrição. Também podes comprar os dois e-books que eu tenho, que é o de 10 receitas com dicas de alimentação, e esse e-book, em desconto basicamente a 12 euros os dois, porque um é 10 e o outro é 4, fica a 12 euros os dois, se tiveres interesse. De qualquer forma, é só ver o link que está na descrição. Outro anúncio, também queria aproveitar para deixar, para quem tem o meu acompanhamento online, quem adere ao meu acompanhamento online mais completo, com parte de aconselhamento nutricional, agora também tem um avanço nessa parte, em que basicamente recebe um e-book, um PDF, com muitas, muitas sugestões de refeições e depois vários planos alimentares, digamos, para X calorias. Inicialmente, a primeira página tem logo um link para vocês calcularem as calorias para vocês, os macronutrientes, ok? Para o vosso objetivo. Depois, com esse valor que vos dá, é só verem mais ou menos as receitinhas que tem lá naquele e-book, porque tem várias opções com as calorias, macronutrientes, tudo, e vocês escolherem como querem alimentar-se, ok? E depois também tem dicas de como adaptar aquelas receitas, porque se existe uma receita com 50 gramas de flocos de aveia, mas é demasiado para vocês, podem reduzir e tudo mais, e tem tabelas de equivalências de carboidratos, de proteínas, de frutas, de legumes, de leguminosas também, e de gorduras, para quem tiver interesse, também para vos ajudar a fazer a vossa adaptação à alimentação. E depois também tem no final sugestões de produtos alimentares que eu também aconselho. Por isso, se tiveres interesse no meu acompanhamento online, tens também essa vertente agora, que é mais avançada e mais completa. Pronto, de qualquer forma, agora de manhã o que vou fazer é trabalhar nos planos de treino que tenho para enviar esta semana, para quem aderiu com o meu acompanhamento online. Não sei se hoje vou gravar alguma receita, mas vou fazer uma receita que é basicamente manteiga de noz, que já tenho saudades, muitas saudades. Eu tenho muitas nozes aqui para gastar, que comprei numa lojinha em Tui, muito baratinhas, então eu vou aproveitar e fazer uma manteiga de noz. Já tenho saudades e gosto mesmo muito disso nas panquecas, que maravilhoso. Por isso, hoje vou fazer e vou-vos mostrar como é que eu faço, é mega simples. Por isso, vamos então para o vlogzinho. Está um dia mega outonal, basicamente. Então, entretanto, estive aqui, já são 11h30 e sinto que não fui nada produtiva, apesar de já ter enviado 5 planos de treino, porque isto demora mais tempo do que uma pessoa conta, não é? Porque faz tudo personalizado, então acabo por demorar mais tempo, mas já enviei 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 planos de treino, aliás, já fiz 6 planos de treino. De qualquer das formas, consegui tentar esse trabalho, agora vou snackar alguma coisa porque estou cheia de fome, e editar o vídeo de amanhã, porque amanhã o dia vai estar cheio de trabalho, e é basicamente impossível mesmo conseguir editar o vídeo amanhã, por isso vou snackar alguma coisinha. Estou aqui a ver o que é que eu hei de snackar. Vou comer um pudim destes, do Mercadona, e vou fazer umas tostinhas com a marmelada que tenho para gastar. Com um bocadinho de marmelada. Espera aí, vou tentar tirar o
pudim. Aqui está um pudizinho del Mercadona. Umas tostinhas com marmelada, tostas de arroz. Deixa-me ver se tem aqui algumas, mas eu acho que sim. Yeah, tem aqui umas para gastar, tostinhas de arroz com um bocadinho de marmelada e queijo triângulo. Já está quase a acabar. Isto é um vício. Queijinho triângulo, está aqui tudo ao chão. Está na hora de parar o almoço. Deixem-me só ver se eu tenho bifinhos de frango suficientes para fazer aqui uns belos bifinhos com cogumelos. Já, tenho suficientes. Por isso, para o almoço de hoje eu vou fazer uns bifinhos de frango com molho com natas light de soja. Normalmente são as menos calóricas em geral. E em termos de sabor não são muito diferentes, por isso. São estas aqui que eu uso, do Continente. Mega boas, eu gosto mesmo muito. Como tenho cogumelos ontem ter feito a pizza, também vou usar nisto. E vou fazer basicamente só isso e um arroz. Depois de legumes para acompanhar. Ainda não sei se faço já uma sopa ou se faço depois. Deixem-me só analisar o que é que eu tenho aqui no frigorífico. Não sei se faço já uma sopa ou se faço só um salteado. Porquê? Porque hoje à tarde vou à minha mãe e provavelmente vou trazer legumes de lá. Mais legumes ainda para fazer sopa. Por isso, se calhar faço antes logo à noite. E até porque à noite sabe muito melhor a sopinha. Se calhar vou fazer só uns legumes salteados porque não tenho muito óleo francês e acho que no meu campo ainda tenho mais, por isso o que vou fazer vai ser uns legumes salteados, um bocadinho de couve-coração salteada se calhar, acho que vai ser isso. Yeah, vou saltear um bocadinho de couve-coração e ficam estes legumezinhos salteados para acompanhar o franguinho. Podia meter lá no meio, se calhar até meto lá no meio. Se calhar até vou fazer isso. Ainda vou analisar. Ora, aqui estamos. Aqui pus um fiozinho de azeite. O que vamos fazer é colocar os bifinhos de frango. Ui! No tacho. Obrigada, Tobias. Um bocadinho de vinho branco. Uma pitada de sal. Um bocadinho do creme, ok? Não vamos pôr todo, porque no final vamos adicionar mais um bocado, ok? Isto tem metade, eu já usei metade numa refeição para duas pessoas, agora uso outra metade noutra refeição para duas pessoas, ok? Vamos também adicionar os cogumelos. Eu uso cogumelos frescos, vocês podem usar latados, se preferirem. É ao gosto de cada pessoa. E se quiserem, para adicionar um bocadinho de nutrientes e legumes a esta refeição, laminar um bocadinho de couve-coração, que é o que eu vou fazer, ok? Vamos só colocar mais um bocadinho deste creme. Se quiserem um bocado picante, pimenta preta, ligar o lume, mais ou menos médio, ok? E tapar e vamos deixar cozer assim. Mega fácil! Estão a ver? Agora, isto está basicamente praticamente cozido. Vou só mexer um bocadinho e adicionar o resto do creme de soja. Deixar cozer mais um bocadinho e está feito. Ora, aqui está o almocinho de hoje, prontinho, os bifinhos, couvinha, cogumelos e arroz maravilhoso. Thank you.
chover, laranjinha. Casa, fomos até ao campo, como vocês viram, também fomos até à Pep, que comprei umas coisas, uma coisinha para decoração, não tanto para a casa, mas para as minhas retinhas assim de background. Resisti e não comprei nenhuma caneca, porque já tenho uma de Natal, assim, para Natal, apesar de ter ali umas muito lindas. We'll see. E depois, eu não posso ver nada de Lotus, que eu estou lá batidinha, comprei estas ou estes waffles para experimentar, e vou experimentar hoje aqui, no lanche, vou experimentar um bocadinho. E pronto, vocês viram também o cabaz que eu trouxe do campinho, muitos legumezinhos, como eu vos disse. Por isso é que eu não fiz a sopa, porque já estava a prever que ia trazer alguns do campo para fazer uma sopinha ao jantar. E agora vou então fazer a manteiga de noz. Vou aproveitar e fazer agora. E hoje vou experimentar até, nem sequer fazer no forno, vou fazer na air fryer. Torrar as nozes na air fryer, ok? Porque para fazer a manteiga é preciso torrar as nozes. Conclusão, vou torrar na airfryer em vez de estar a torrar com o forno. Gasto menos luz e é mais rápido. Tem que ter cuidado para não queimar mesmo. Vou pesar as nozes. Vou ver quantas é que cabem mais ou menos na airfryer, porque eu não faço a mínima ideia. Não tenho mal ficar também um bocadinho amontoadas, não preciso espalhá-las todas. Mas também não quero fazer tipo demasiada manteiga. Se calhar vou fazer à volta de 250 gramas de manteiga. Vamos ver. Se até vou fazer mais. 300 gramas, se calhar. Yeah, 300 gramas de nozes. Ainda sobra imenso. Jesus, já viram este saco? Ficou bué em conta naquela lojinha. Yeah, dá perfeitamente, estão a ver? Vou torrar na air fryer um bocadinho. Normalmente no forno, do que me lembro, era à volta de 10. Ai, credo! Era à volta de 10, 15 minutinhos. Aqui é capaz de ser menos. Também temos de ter cuidado para isto não queimar, que senão depois fica. Estragamos muitas nozes. Ora bem, tenho que ligar. Vou pôr a 180 graus durante... Eu acho que não vou arriscar muito tempo, acho que vou pôr só para 5 minutos. E vou estar atenta, porque eu tenho medo que isto coisa demais, que a airfryer é muito mais potente que o forno. Já passaram 3 minutos, vamos lá ver como é que isto está. Está a ficar, digamos. Está a ficar, mas ainda pode ficar mais. A ver, não está demasiado... Não estou demasiado queimada, por isso pode torrar mais um bocadinho. Ok, as nozes já estão. Vamos colocar agora no processador de alimentos. O que é que eu gosto de fazer? O meu conselho, porque isto está quente, as nozes estão quentes, ok? O meu conselho é irem triturando aos poucos. Ou seja, tritura um bocadinho, abre, deixa arejar um bocadinho, tritura mais um bocadinho, abre, deixa arejar e estar sempre neste processo até fazer a manteiga. É só mesmo triturar, só que tem que ter muita paciência e triturar e abrindo para arejar, porque... sobreaquece e pode sobreaquecer mesmo a máquina e até já vi pessoas a queimar a máquina, por isso tem que ter cuidado. Depois, em termos de manteiga, é com certeza vocês gostarem mais. Eu gosto mais líquida para colocar como topping, vocês podem gostar dela mais densa, não é? Por isso, vamos lá começar a triturar. Não sei se hoje tem. Ok, já está tipo farinha, basicamente. Eu pessoalmente gosto de pôr canela, por isso vou pôr canela. Mas é totalmente opcional, ok? Eu a coloco um bocadinho, porque eu gosto mesmo de canelinha nesta manteiga. Acho que fica tipo um toque fantástico. Estão a ver como está? Neste momento ainda está bem durinha. Triturar mais. Ui. Super creamy. Impecável. Vamos lá ver como está. Ótima. Acho que nem sequer vou triturar mais. Já está cremosa o suficiente. Agora vocês têm que cuidar dela como se fosse uma manteiga de frutos secos qualquer. Tipo, tem que abaná-la, senão ela vai começar a separar a gordura do coisa e fica dura em baixo. Por isso convém mexer
semanalmente, se não usarem muitas vezes. Vou colocar no recipiente. Manteiguinha feita. Vou abrir e experimentar, que agora estou curiosa. Atenção, que eu estou a supor que isto não seja tipo o sabor da bolacha, não é? Digo, eu não sei. É da marca Lotus, mas não deve ser o mesmo sabor. Ei, mas é bué da grande. Vou provar. Cheira mega bem. Vejam só. Olha ela tostadinha por trás. Hã? Isto é mesmo bom. Queres provar? Não é? Bom. Muito bom. Mas atenção, lá por ter Lotus não quer dizer que se vai saber a bolacha. Porque a bolacha não é Lotus, a bolacha acho que é Biscoff. Barra Speculoos. Pronto, agora vou lanchar. Vou comer um dióspiro, porque temos muitos aqui. Muitos pequeninos, são os últimos do nosso campo. Música triste. Mas acho que vou lanchar um com iogurte. Vou buscar o iogurte. O que eu tenho feito mais ultimamente é até juntar este iogurte, o de Stracciatella, com um bocadinho de queijo fresco batido, porque para mim é pouquinho, isto para mim é pouco, normalmente uso um destes e junto para aí 3 colheres de queijo fresco batido e coloco topping tipo granola ou cereais. Tenho usado muitos cereais fitness, neste caso até vou usar os de chocolate, que combinam muito bom, muito bom, muito bem. Acho que vou comer um dióspiro, mas se calhar não vou comer já, se calhar mais daqui a um bocadinho, porque ainda são 5, não sei, ainda vou ver, mas pronto, vou primeiro fazer o iogurte, depois pego uma peça de fruta para acompanhar. Aqui está, lanchinho maravilha. Por acaso acho que combina muito bem as cereais com isto. Ou granola de chocolate. Preparada para a mistela. Um bocadinho de manteiga de noz por cima. Ok, devia ter durado mais. Afinal não está a fazer fácil de deslizar, parece caca. Canela. É muito bom. Demasiado bom. Snackzinho. Rolinhos de queijo e fiambre. O queijo habitual que está a acabar. Aqui come-se queijo com uma fartazana. E este fiambre do Mercadona. Dois rolinhos, snackzinho, por acaso, fiquei com fome, estamos a ver um filmezinho e que tu já viu o filme, já quer. Ora bem, entretanto vimos o filme. O filme foi I Am a Legend. Legend, agora falei um bocadinho mal. Legend. Foi um filme bastante nice. Agora vamos fazer o jantar. Tenho arroz do almoço, por acaso fiz bastante. Estou aqui a pensar, mas é que é fazer? Vou fazer a sopa, obviamente, por isso vou tirar alguns legumes. Os legumes que eu trouxe a minha mãe ainda deixei-os aqui fora a ver se secavam, porque estavam com muita água da chuva. Agora vou pegar nos legumes e que precisar mais, pego dos novos, até porque trouxe mais alho francês e tudo mais, e abóbora, olha esta coisa linda. Ui! Por isso vou tirar alguns legumezinhos aqui, vou tirar um alho francês, um bocadinho de courgette, a couve-coração que tenho mais antiga aqui também e cenouras, muitas cenourinhas. Por isso é isso, olha, é basicamente cortar os legumes, pôr a cozer e tá, sopinha feita. É basicamente esta sopa que vai levar, vai ser um bocadinho de courgette, couve-coração, cenoura, um bocadinho de abóbora, também um bocadinho desta couve-flor e tá, mais nada, é assim bastante simples. Entretanto, já está a cozer a sopa. Não pus abóbora porque já estava a panela toda cheia, por isso não pus abóbora, mas pus outros ingredientes. E agora vou fazer um omelete base, não é omelete, tipo uma espécie de patanisca gigante de atum, digamos, que é tipo basicamente só juntar uma lata de atum com um ovo, misturar tudo muito bem e usar tipo panqueca gigante, digamos. Acho que vou pôr um bocadinho de cebola, vou picar um bocadinho de cebola para dar aquele toquezinho e está mega fácil, é só mesmo juntar isso e fazer a panqueca gigante de atum.
Tobias, o que é que temos para jantar hoje? Aqui a sopinha, o arroz com omelete de atum ou panqueca, whatever. Não é, Tobias? O Tobias aprova o jantar de hoje. Ok, vou fazer só um pequenino leitinho com cacau para antes de dormir. Só um bocadinho. Não estou com muita fome, mas gosto de beber um bocadinho porque sabe bem. Aquece-me a arma. Hoje vai menos do que o habitual. Costumo fazer mais um bocadinho, mas hoje vai menos do que o habitual. Aquecer aqui no microondas. Tobias, sabe o que eu estou a fazer? Só um bocadinho. Ah, sabe tão bem. Mas pronto, este foi o vlogzinho. Espero que tenham gostado de me acompanhar durante o dia de hoje, este domingo, bem outonal, bem outonal. Foi um dia calmo, aproveitei amanhã para trabalhar, adiantei muito trabalhinho, felizmente, apesar de não ter adiantado a parte de conteúdo. Fiquei triste, era algo que eu queria fazer, mas não dava mesmo hoje. Tinha muitos planos para enviar e não gosto de deixar ninguém pendurado, obviamente, não é? Mas pronto, espero que tenham gostado deste vlog, que vos tenha acompanhado e vemo-nos então no próximo vídeo.